a 150 viveu, galera. Resolvemos o probleminha que apareceu no motor, tá ligado? E agora é só marcha, meus parceiros. Não vejo a hora de começar os alinhamentos dessa moto, mano. Essa motinha aqui é canhão demais. A frente deu uma balançadinha meio estranha, hein, meus parça. Você tá doido? Chama! Tô subindo ali na Honda ali, ver umas peças, galera, pra gente tá fazendo, pra gente tá trocando umas outras peças na vareta, na Titan 2000, tá ligado? Então vou subir na Honda ali, vou ver o que a gente vai conseguir de preço, mano, porque infelizmente no Mercado Livre não tá dando não, rapaziada. No Mercado Livre tá vindo muita peça que não é original, mano. Sem maldade. Olha, mano, vocês vê como que é o bagulho? O cara acha que porque ele deu seta, ele pode entrar, rapaziada. É foda, mano, e agora não sai. Falar pra vocês, viu? Vocês viram, mano? Só deu seta e jogou, rapaziada. Não tá nem aí pra quem tá do lado, tá ligado? Não tá nem vendo, mano. Parça, no trânsito, mano, a gente tem que todo mundo se cuidar, meus parceiros. Não tem conversa, mano. Não tem conversa, família. É assim, mano, você não pode fazer isso, tá ligado? Dá uma seguradinha, mano, e eu passo, tá ligado? Mas é isso, rapaziada. Sejam todos muito bem-vindos a mais um videozão. Já chega fortalecendo naquele like, meu parça. Se você puder, né? Já se inscreve no canal também pra fortalecer. Lá no Instagram tem muito conteúdo. O primeiro link da descrição tá na tela. Só encosta. E é a 150 da Vivência, galera. Essa motinha aqui é muito show, mano. Motinha muito top. E como eu tava falando pra vocês, tá ligado? Eu não vejo a hora de começar os alinhamentos nessa moto logo, mano. Porque essa motinha aqui, olha isso aí, rapaziada. Olha o painelzinho dela, ó, cortando quinta. Ó, cortando quinta, rapaziada. Não dá pra fazer rolê com essa moto, mano. Corta muito rápido. Então aí o primeiro plano pra gente começar a alinhar ela é colocar um CDIzinho da maldade que o Jet lançou pra nós. CDIzinho sem tech, de 10.800 RPM. Esse aqui, se eu não me engano, é 9.400, tá ligado? 9.400 RPM. Com o 10.800 já vai dar uma alongada boa, rapaziada. Já vai ficar um canhãozinho a 150. Depois a gente vai colocar o pinhão. Vou estar mostrando tudo pra vocês. Tem mais alguns alinhamentos que a gente vai fazer também, que são necessários, tá, rapaziada? Coisa simples, a gente vai fazer essa motinha aqui trazer muito resultado. Fico olhando pra vocês verem. Senão o chicote estrala, meus parceiros. Multa é uma das piores coisas, galera. Sem maldade, mano. Você pagar multa é um dinheiro, mano. Você tá doido? É a mesma coisa que você catar seu dinheiro assim, ó, e rasgar o bagulho, mano. Sem maldade, rapaziada. Multa é embaçado, mano. E é dinheiro pro governo. Dinheiro pros caras roubar, tá ligado? Os caras não fazem nada por nós, rapaziada. Tem que ser nós e nós mesmo, tá ligado? Porque se você depender de governo, meu parceiro, você tá morto, tá ligado? Então faz seu corre, rapaziada. Vai em busca do seu sonho, tá ligado, família? Eu tenho certeza que vocês vão conseguir, rapaziada. Ideia de homem mesmo, tá ligado? Não é papo pra ganhar views. Não tem nada a ver com essas paradas não, mano. Até porque, falar pra vocês, eu nem curto esse tipo de views assim, tá ligado? Apelação. É papo de visão mesmo, rapaziada. Mano, você tem um sonho, parça, corre atrás, mano. Vai em busca do seu sonho. Faz seu trampo, mano. Hoje em dia, rapaziada, você vai lá, mano, financia uma motinha, rapaziada, e você pega um trampinho e começa a fazer umas entreguinhas com a motinha. Família, sem maldade, a moto se paga, tá ligado, rapaziada? Ideia, mano. A moto se paga, mano. Então, não vai por ideia de amigo perrequeiro não, tá ligado? Aqueles parça que só sabe criticar. Ah, comprou uma moto financiada, não sei o que, comprou uma moto consorciada. Você vai ver o cara que tá te criticando assim, rapaziada, é o cara que anda na bota, mano. É o cara que anda de busão, tá ligado? Sem desmerecer, família. Sem desmerecer, tá ligado?
Mas faz seu corre, meu parceiro. Faz um canalzinho no YouTube, mano. Abre um Instagram pra você, pra motinha, tá ligado? O que mais? TikTok, rapaziada. TikTok tá bombando, mano. Começa a postar uns videozinhos no TikTok, meus parceiros. Eu não vou falar pra vocês, família, que o bagulho vai ser da noite pro dia, tá ligado? Jamais, mano. Não é assim. Tudo leva um tempo, mas vocês podem ter certeza, mano, que vocês vão conseguir, rapaziada. Ideia mesmo, tá ligado? Vocês vão conseguir, mano. Basta vocês querer. Basta vocês correrem atrás, tá ligado? E é marcha, meus parceiros. O mundão tá aí, mano. E hoje em dia, rapaziada, eu me arrependo muito, mano, por ter ficado vários e vários anos trampando pros outros, tá ligado? Sem ter valor, família. Sendo que eu poderia estar trampando pra mim, fazendo o meu corre, tá ligado? Mas por quê, rapaziada? Porque eu já era um cara casado, com filho, tá ligado? Então eu tinha medo, mano. Mas graças a Deus eu perdi esse medo, mano. Você só vai conseguir as coisas, meu parça, a partir do momento que você perder seu medo, tá ligado? Perde seu medo, mano. Vai pra cima que você vai conseguir, rapaziada. Tá ligado? Ah, Mike, eu tenho medo de perder meu trampo, ficar desempregado. Meu parceiro, não precisa você sair do seu trampo, mano. Eu comecei o YouTube antes mesmo de sair do meu trampo, tá ligado? Depois que o bagulho já tava engrenado, tudo certinho, que eu comecei, que eu fui e saí do meu trampo. E eu só saí do meu trampo também, rapaziada. Por quê? Só saí do meu trampo na época da pandemia, mano. Quando estourou aquele bagulho, tá ligado? Que todas as empresas fechou, tal. Eu trampava só com comissão, tá ligado? Então, meu saláriozinho caiu, ficou bem... tiozinho, meu saláriozinho ficou bem baixo e não tinha como eu sobreviver, tá ligado, rapaziada? Foi aí que eu acordei pra vida, mano. Então, rapaziada, sem maldade, mano, não tô incentivando ninguém a sair do trampo, tá ligado? Jamais, mano. No seu trampo mesmo, cria um canalzinho, abre um TikTok pra você, um Instagram e começa a ir pra cima, meu parceiro. Começa a fazer o que você gosta, mano. Deus vai te abençoar, tá ligado? Mas não abre o bagulho e deixa parado não, família. Se você for abrir o canal, mano, abre o canal e mete marcha nos conteúdos, mano. Se você não for postar, se você não for fazer, nem abre, tá ligado? Tem um monte de parça aí que abre o canal e acha que o bagulho vai acontecer sozinho. Não vai, mano. Se você não acordar cedo, se você não batalhar, mano, nada vai acontecer não, tá ligado? Papo de visão mesmo, família. Sem maldade. Então, mano, o bagulho é da hora, tá ligado? Tem dia que dá preguiça de gravar? Tem, mano. Mas você tem que estar consciente, você tem que saber que você precisa daquilo ali, tá ligado? Mano, todo dia eu tô gravando, rapaziada. Todo dia, mano. Eu sei que eu preciso do bagulho, família. Eu não posso ficar um dia sem postar, mano. Tem gente que fala assim: ô Maico, não vira você ficar postando todo dia, mano. Você tem que postar tipo com menos frequência, que daí os vídeos dão mais visualização. Mas eu não posso, entendeu, rapaziada? A partir do momento que eu me propus a sair do meu trampo pra fazer o meu corre, eu já tinha em mente tudo mapeado, tá ligado? Que eu tinha que postar todo dia, mano. Quer queira, quer não, eu tinha que postar todo dia. Então eu tenho que se virar nos 30 e criar conteúdo todo dia, entendeu, rapaziada? Mas, mano, é papo de visão mesmo, tá ligado? Vai pra cima, rapaziada, que as coisas vão acontecer na vida de vocês, mano. Radarzinho, radarzinho! Londrina é a terra dos radar, meus parceiros. Vacilou, tomou multa, rapaziada. Infelizmente, mano. Mas então, galera, como eu tava falando pra vocês, o Júnior vai dar aquele pelinho nela pra nós colocar um metanolzinho de vez em quando, tá ligado? Quiser fazer um testezinho, pá, dar uma aceleradinha diferenciada, nós roda no metanol. No metanol direto não dá, né, rapaziada? Que é muito caro, mano. Acho que o galão de 20 litros é quase 300 reais. E pra você comprar, tipo, por litro, eu não lembro, acho que de coisa de 18 reais, 16 reais, uma coisa assim. Então não dá. O problema é que daí você tem que mexer na configuração do carburador, tá ligado, família? Você tem que mexer na giclagem ali, tem que estar trocando a giclagem, aumentando, né? Porque o
O metanol precisa de mais alimentação, tá ligado? Tipo, a gasolina é um tanto, o álcool precisa de mais alimentação que a gasolina. E o metanol precisa de mais alimentação que o álcool. É a mesma fita, rapaziada. Tem que dar uma melhoradinha no carburador dessa moto aqui, rapaziada. Você tira a mão assim, ó. Na hora que você vai dar a mão, ela vai, tipo, meio que dar uma afogadinha, ó, família. Tem que dar uma melhoradinha, mano. Imagina essa motinha aqui no pelo, rapaziada. O bagulho vai ficar como? Esquece! Nem sei se eu vou mexer no motor dessa 150 aqui. O que vocês acham, galera? Vocês acham que vira fazer um quatrinho cursadinho, um 190 cursadinho? O que vocês acham? Ou vocês acham que vive mais só ficar só nos comandinhos mesmo, tá ligado? A motinha é muito gostosa, família. Essa motinha aqui, mano, o bagulho é pelo, tá ligado? Então eu tô bastante em dúvida, mano. Tô bastante em dúvida também se eu vou ficar com ela e com a vareta, se eu vou ficar só com a vareta. O que a gente vai fazer da vida, mano? Porque eu falar pra vocês, 150 o bagulho é diferenciado, galera, sem maldade. Não é porque é minha não, tá ligado? Todo mundo que tem 150 tá ligado de qual que é, família. 150 é uma moto muito top, mano. Confortável, tá ligado? Em vista da 125. Não desmerecendo, mas o bagulho é diferenciado, mano. Uma motinha que ela... Você tem mais conforto na moto, andando na moto, tá ligado? Moto que responde mais rápido. Pra preparação, então esquece, mano. Motorzão de 150 é o que há. Pra preparação é o melhor que tá tendo, né, família? Chama, você está ligado. Olha o tipo desse cara do Celta, mano. Parecendo uma mosca de boi na BR, parça. Tem que trocar esse amortecedor dessa moto, mano. Traseiro. Rapaziada, o bagulho dá umas balançadas assim, ó. Eu não sei se na câmera pega, tá ligado? A motinha dá umas jogadas nervosas de traseira, parça. Polícia lá do outro lado. Imagina a hora que lançar o CDIzão nessa moto 10.800 RPM. Mano, acho que o bagulho vai ficar diferenciado, hein, rapaziada. Sem maldade. Ventania, meus parça. Cortando quinta, rapaziada, ó. Cortando a quinta, mano. Vida doido. Que bagulho louco, meus parceiros. Bora cair pra dentro aqui. O tipo desse cara, mano. Vocês viram, galera? Eu achei que ele ia reto na BR, de repente ele pum pra dentro, tá ligado? Isso que eu falo pra vocês, mano. Moto você tem que andar ligeiro, parça. Não adianta. Tem que ficar esperto, mano. Vamos de boinha aqui, rapaziada, que aqui é área militar, tá ligado? Aqui fica o 5º batalhão aqui, ó.
Tem que respeitar, né, rapaziada? Tem que respeitar pra ser respeitado, mano. Passar na frente do bagulho e metendo marcha, cortando o giro. Vocês acham que os caras vão respeitar? Não respeita, né, mano? Então é daquele jeito. Rapaziada, eu tô sentindo o cheiro do motorzinho fritando, mano. Demorou, rapaziada? É isso. Esse foi o rolezão de hoje. Fica com Deus todo mundo. Até amanhã, até o próximo vídeo. Fui! Wish you the best for tomorrow, for you.